parceria com a Rede Cultura de Comunicação. Essas aulas são produzidas pelo Centro de Mídias do Estado do Pará, o Sistema Educacional Interativo. O SEI leva educação de qualidade, de ensino regular, mediado por tecnologia, atendendo centenas de alunos do interior do Estado. Este programa está sendo transmitido para 108 municípios através da TV Cultura. Você também pode assistir pelo Portal Cultura, no YouTube ou na página do Facebook. Você pode acessar pela TV online no www.portalcultura.com.br ou no seu celular baixando o aplicativo Cultura Rede de Comunicação. Vamos à nossa primeira aula? Objetivo específico: identificar em um determinado contexto a grandeza envolvida em um processo de medição. Valendo! Seja muito bem-vindo, aluno SEI, aluna SEI, para a primeira aula de matemática do ano letivo de 2020. Você, aluno, aluna, novato, novata, nesse projeto, tá certo? Eu quero te dizer que a matemática que você vai ver com a dupla Fefe, pega até mal isso, né? Fefe, Fernando Júnior e Fernando Andrade, já te falei, com mais três professores também. A Patrícia, o Alcirlei e o Hugo também são os professores daqui do SEI. Então, quero te dizer que a matemática que você está acostumado a ver, tudo mais, com certeza, continua sendo a matemática, mas agora com recursos, com mais recursos audiovisuais, para que você possa entender cada vez mais a matemática. E aí, vamos começar a falar sobre a aula, não é? Você começar a ter conhecimento cada vez mais do que são grandezas, revisando o que são grandezas, unidades de medidas. Aí eu te pergunto, o amor, o ódio, a preocupação, são grandezas? São exemplos de grandezas? A temperatura, o tempo, a corrente elétrica, são exemplos de grandezas? Quando você está com febre, o que que a primeira coisa que a sua mãe, a sua avó, o seu responsável faz quando você está com febre? Menino, você está quente. Como é que ela sabe que você está quente? Ela pega logo o termômetro e bota embaixo do teu braço ou coisa parecida? Não. O que que ela faz? Com muito carinho, coloca a mão em você e sente que você está com a temperatura elevada. Essa é a forma correta? Não existe forma correta. Agora, como é que de fato ela descobre que você está com febre? Nessa aula, você vai descobrir isso e muito mais coisas. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda à primeira aula de matemática de 2020. Vem comigo? Professor Fernando, aí, tudo bom, professor? É uma imensa satisfação, professor. Prazer mais também. Uma aula, quer dizer, mais um ano contigo. Ano passado foi à tarde, não foi, professor? Isso, a gente estava no segundo ano, né? Segundo ano, e agora a dupla Fefe. Explica isso direito aí, Fernando. Fefe. Aí, né, pessoal? Então, a dupla Fernando ao quadrado, assim. Fernando ao quadrado, muito melhor. Disseram isso lá no segundo ano da tarde, né? Então, a vocês que não pude acompanhar vocês na segunda-feira, né? Então. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso grupo, a nossa família SEI, né? E a todos, a gente tá aqui com a dupla Fefe, né, desse ano. Ó, o Fernando ao quadrado, fica melhor. Fernando ao quadrado, então pode ser melhor. Tá? Justamente para mostrar para vocês todo o conteúdo aí de primeiro ano, já sabe que eu estou aqui no apoio, então podem perguntar qualquer dúvida aqui, ó, tempo, sou Fernando, Fernando Andrade, Fernando Júnior. Então estamos com vocês aí, né, Fernando? E olha só, Fernando, é interessante você falar isso, que de vez em quando, Fernando, o que é que vai acontecer? A gente vai estar numa interatividade. Eu vou perguntar, vocês automaticamente peçam para os mediadores de vocês aí para dar a resposta, para que role essa interatividade, tá certo? Dessa forma a gente vai aprender muito melhor, muito mais rápido, com muito mais satisfação. Tudo bem, pessoal? E aí, Fernando, mais alguma coisa? É isso. Não, tô certinho, então vamos lá. Então vamos para a aula, vamos para a capela? Começar. Valendo, né? Valendo! Opa! Olha só, Fernando, uma situação, um problema. O pessoal, por isso que o pessoal fala, né, Fernando, que é só sem falar de comida, né? Mas tudo bem, olha só. Situação, problema. Bolo fit, banana e canela.
Olha só a receita, preste atenção para a receita desse bolo. São 3 ovos, 4 bananas pratas, meia xícara de óleo de girassol, 120 ml, meia xícara de farinha de trigo, 120 gramas, uma xícara de aveia, 100 gramas, 2 xícaras de açúcar demerara, 360 gramas, uma colher de sopa de canela em pó e uma colher de fermento em pó. Essa é a receita. Olha só, pessoal. Perguntinha. Como uma dona de casa pode utilizar corretamente a quantidade certa de cada ingrediente? Como saber se a medida utilizada por ela é a mesma da receita? E a terceira pergunta, qual a grandeza envolvida no processo de medição do óleo de girassol e da farinha de trigo? E aí, pessoal, você já consegue responder como a dona de casa pode utilizar corretamente a quantidade certa de cada ingrediente? E como saber se essa medida utilizada por ela é a mesma da receita, a mesma quantidade, não é isso? Né? Você fica analisando, né? Analisando. Quando você faz lá uma receita, né? Seja ela de bolo, de qualquer coisa, de comida aí que você segue, né? Como é que você sabe essas medidas? As medidas. E a grandeza envolvida no processo do óleo de girassol e da farinha de trigo. Olha só, o óleo de girassol e da farinha de trigo. Qual é a grandeza envolvida? Muito bem, vamos para a nossa aula para a gente possa começar a trabalhar essas situações. Como eu disse para você lá no início, né, na introdução, você sabe o que são grandezas? Quando você diz, olha só pessoal, o amor que sinto por ela é maior de tudo, do que tudo nessa vida. Se eu falar agora nesse exato momento, ei, o amor que eu sinto pela minha mãe é maior do que o amor que tu sente pela tua mãe. Tô certo, não estou? Claro que não, não sei, quer dizer, eu estou certo, é muito maior. Fernando, o amor que eu sinto pela minha mãe é muito maior do que o amor que tu sente pela tua mãe, Fernando. Será? Tem como medir isso aí? Ah, Fernando. Como é que deu estalo nele, né? Como é que a gente sabe, né? Mas eu vou ficar insistindo aqui o dia inteiro dizendo que é maior, Fernando. Verdade. Estou com um ódio enorme da minha namorada. Rapaz, para com isso. Isso faz mal pro coração. Que papo de ódio enorme, mas tudo bem. Isso são grandezas, pessoal. O que, que são grandezas, então? Vocês perceberam que o professor Fernando falou agora há pouco? Estou muito preocupado com essa prova. Ah, tu tá preocupado. Isso também não faz bem pro coração. Preocupado. O amor, o ódio, a preocupação são exemplos de grandezas? Afinal de contas, Fernando, o que são grandezas? Aí, né? Quando a gente fala sobre o amor da mãe, né? Um pelo outro, não consegue comparar, né? Isso. Quem tem o amor maior, porque... Vocês pegaram a dica do professor Fernando? Então... Como é que eu vou medir o amor pela minha mãe e tu vai medir o amor pela tua mãe? Presta atenção aqui, olha. Definição de grandezas é qualquer atributo de um objeto, de um fenômeno ou relacionamento entre objeto e fenômeno que pode ser quantificado de acordo com uma escala padronizada. Exemplo, a temperatura, como vocês viram aí, não é? Nos slides aí, nas cartelas anteriores, o comprimento, volume, densidade, velocidade. Será que você pode quantificar, que é a mesma coisa, é sinônimo de medir o amor que você sente pela sua mãe, o ódio, a raiva, o ciúme, o sentimento você pode medir? Se você não pode medir essas coisas, nenhum sentimento são grandezas, é grandeza, tudo bem? Agora que você pode medir como a temperatura, comprimento, volume, densidade e velocidade, você pode medir numa escala padronizada. Fernando, o que seria então a escala padronizada? É algo que a gente vai ver, né? Pode falar, Fernando. É, aí no caso, né, a escala padronizada, a gente tem uma tabelinha oficial, opa! Né? Sistema internacional de medidas, então... Quando a gente fala padronizado, que a gente vai seguir essa tabela. Um padrão, muito padrão. Bem, Fernando. Então você já sabe pelo menos o que são grandezas. É qualquer atributo de um objeto, de um fenômeno que você pode medir, que você pode quantificar. E quando se fala escada padronizada, é o que o professor Fernando está falando. E a gente vai ver logo, logo aqui na frente. Só que aí também me vem, pessoal, se você já entendeu que grandeza é o que você pode medir, a pergunta é, Fernando, o que são medidas? Que são se nós cotidiano realizamos várias operações de medição, nada mais adequado do que refletirmos sobre a seguinte pergunta: o que é medir? Medir significa comparar duas grandezas de mesma espécie, hein? Como, por exemplo, dois comprimentos, duas massas, dois volumes, duas áreas, duas temperaturas, dois ângulos, dois intervalos de tempo. Olha para cá. Câmera 2, 1, olha para cá. Lembra que eu te falei da sua mãe? Meu filho, você está ardendo em febre. Aí ela vai o quê?
meu filho, você está ardendo em febre. Aí ela pega logo na sua testa, no seu pescoço, e ela descobre que a temperatura... Quente, né, meu filho? Você está quente, meu filho. A sua temperatura está elevada. O que, que ela fez? Ela comparou a temperatura dela, não foi, Fernando? Com quem? Com a sua temperatura. Então você percebe, apesar dela não ter um instrumento de medida oficial, ela não saber exatamente a temperatura que está no seu corpo, não é isso? A quantidade, né, da temperatura do seu corpo, a medição oficial, seja lá o que for, mas ela comparou a temperatura dela com a sua temperatura, nesse exato momento ela mediu. Você já sabe então o que seria medir? Comparar, no caso, né, duas grandezas, tá certo? Na verdade, comparar duas grandezas, mas ela tem que ser de mesma natureza, de mesma espécie. Tudo bem? Comprimento, temperatura, tempo. Tudo bem? Está ficando bom? Então olha para cá que tem coisa melhor ainda. Vamos lá, para a cartela. Os primeiros sistemas de medida, filho. Isso é muito interessante, olha só. Como começou, como, né? Como começou, na verdade, né? O cúbito, ou chamado côvado. Egípcio, não é? Isso. Por exemplo, é uma medida de comprimento cujo padrão é a distância entre o cotovelo e a ponta do dedo médio, Fernando. Estando o braço e o antebraço dobrados em ângulos retos e a mão esticada. Calma, pessoal, já vou falar já o que é isso. Meu Deus, que tanta coisa é essa, pessoal? Você vai saber já. A milha é a distância percorrida por 1.000 passos duplos, 1.609 metros. Vejamos uma situação prática, onde o problema da escolha de um padrão fixo de medida se torna importante. Olha para cá, pessoal. Olha para cá. Quando ele fala côvado, um côvado, você vai pegar aqui, esticar o seu braço, tudo bem? Cotovelo até a ponta do dedo médio. Isso aqui é um côvado. Tudo bem? A polegada, essa distância do cotovelo até aqui, ó. A polegada, Fernando, a polegada é quantas polegadas tem a sua televisão, seu celular. Aí tu vai lá nas polegadas na televisão. Tudo bem? Gente, a diagonal do teu celular, do teu televisor, que vai medir exatamente essa, na biologia chamam de falange, não é isso? Isso. Esse pedacinho aqui do dedo, que é mais ou menos 2,54 centímetros. A questão é, naquele tempo, tempo dos egípcios e tudo mais e tal, eles mediam dessa forma, os passos duplos, né? Um, dois passos. Aqui isso seria também a pé, milha. Né? Tem um pé com medida. E por aí vai. Mas imagina só o rei gigante, o rei pequenininho. Como é que você vai ter uma polegada exatamente esse 2,54? Chegaram no valor padrão, tudo bem, pessoal? Mas acredite, quando você, de repente, você vai sair do ensino médio, vai se tornar um grande professor ou um grande cientista, aí você vai defender o seu trabalho lá para os Estados Unidos e qualquer outro local do país, do país ou do mundo, e vem vários cientistas também de outras espécies, de outros lugares do mundo. Aí você vai medir em metros. Não, pessoal, mas em metros é a medida oficial. Beleza, quer dizer, em centímetros. Só que o pessoal dos Estados Unidos mede o quê, Fernando? Muitas das vezes em polegadas, em milhas. Né? E como é que você vai fazer isso? Para isso tem que se ter um instrumento padrão de medida de todas as grandezas. E é para isso que criou-se o Sistema Internacional de Medidas. O famoso SI. SI, que tu vê muito na física, né? Isso. Então vem comigo, vamos ver quem é esse SI. A busca da precisão dos padrões de medidas. Para unificar e padronizar os diversos sistemas em uso nas suas diferentes áreas de ciência, a Conferência, olha só, Internacional de Pesos e Medidas, em 1960, sugere o Sistema Internacional de Unidades, SI. As principais unidades de medida desse sistema estão na tabela. Olha só, Fernando. Comprimento. O comprimento seria o quê, então? Em metros. Isso. Olha a unidadezinha aqui, ó. Unidade de medida, tá certo? A grandeza, olha só, pessoal. A grandeza é o comprimento. Todas as que estão aqui, ó. Todas que estão na coluna aqui, é a grandeza, é o comprimento. Unidade de medida, metro, que você expressa pelo mzinho. A superfície ou área, Fernando. O aluno agora, nesse exato momento, verifica, gente, quantas lajotas tem aí na largura e quantas lajotas, se tiver lajota aí o piso de vocês, e quantas lajotas existem no comprimento. Ah, pessoas são 10 lajotas na largura e 20 no comprimento. Então você pode dizer que pode ter o quê? 20 lajotas quadradas. Não é isso? Mas para isso, de repente, se a lajota tem 1 metro de comprimento, seria o quê? Metro quadrado. Então o instrumento oficial seria metro quadrado. Gente, nessa aula a gente só está apresentando as grandezas. Não te preocupa se você não estiver entendendo essa transformação. Nem estamos falando disso. Volume.
Um tanque, por exemplo, de criação de peixes, ou seja lá o que for, você percebe que tem um comprimento, a largura e a profundidade. Você vai medir 1 metro 3 vezes, é por isso esse trezinho bem aqui, ó, representando 1 metro elevado a 3, metro cúbico. Aí você tem as unidades, na verdade, de ângulo, que é o radiano, que é o grau, mas aqui oficialmente é o radiano. De massa, quilograma, capacidade, litro, tempo, segundos, corrente elétrica, ampere, temperatura Kelvin. Não te preocupa com essas grandezas, tá certo? Mas só tô te mostrando no sistema internacional de medida isso. Quais são. São só alguns exemplos que, né, que estão colocados no sistema de medidas aí, pessoal. Então não te preocupa, só para te mostrar para vocês o que é o oficial, o padrão aí em todos os lugares. Exatamente, Fernando, exatamente. Então agora só, pessoal, olha o que é interessante. Você não tem que saber, meu Deus, eu tenho que decorar o sistema internacional, o tempo, eu tenho que decorar a corrente elétrica, não sei nem o que é isso, professor. Não, pessoal, agora uma coisa você tem que saber. As unidades de medida, as decimais, essas são importantes. O que seria decimais, você vai entender já já, ou até mesmo na próxima aula, mais fortemente, que existem as unidades de medida decimais que vão de 10 em 10. Do maior para o menor, do menor para o maior, vai de 10 em 10. Comprimento. Quando dizemos que a largura de uma sala é igual a 6 metros, queremos dizer que na largura da sala cabe 6 unidades iguais a 1 metro, que é o nosso padrão de medida. Olha para cá, pessoal. Depois tu vai verificar o comprimento da tua sala. O comprimento, tá certo? Pessoal, são 10 metros. Se você pegar uma fita métrica medindo 1 metro, você vai ver, se você está dizendo que são 10 metros, você vai conseguir encaixar essa fita métrica quantas vezes? Uma após a outra. Uma após a outra. Quantas vezes você vai conseguir encaixar no comprimento dessa sala? 10 vezes. É por isso que a gente fala 10 metros. Porque significa dizer que o comprimento da sala são 10 vezes o comprimento de 1 metro. Isso. Tudo bem? Tem que entender que a unidade aí é metro. Padrão é 1 metro. Padrão é 1 metro. Então, se são 10 metros, são 10 unidades dessa de 1 metro ali colocadas. Professor, se tivesse centímetros e decâmetros, isso é outra história que a gente vai aprender em outras aulas. Tudo bem, pessoal? Então, vem comigo. Continuando na cartela. E aí, pessoal, nesse sistema, a gente já chega aqui, ó. Eu vou só citar para vocês também, só para que vocês possam ter um pouco de conhecimento na próxima aula, a gente vai fortalecer. Os múltiplos do metro, Fernando, os valores maiores que o metro. Isso. Decâmetro, hectômetro, quilômetro. Por exemplo, Fernando, se eu quiser saber a distância daqui para uma comunidade qualquer aí que está nos assistindo, eu vou medir em metro, bora pegar o metro, a fita métrica e medindo 1 metro, 2 metros, 3 metros. Será que seria isso, Fernando? Não, não, aí no caso a gente utiliza a unidade maior. Maiores do que o metro. É o quilômetro. Quilômetro. Olha, o quilômetro aí, ó, vocês podem perceber, é 1000 vezes. 1000 vezes maior o valor do metro. Aí vocês percebem, gente, o decâmetro é 10 vezes maior, o hectômetro é 100, o quilômetro é 1000. É maior. Ou seja, unidade, né? De uma casa para outra, vai de 10 em 10. Isso. 10 vezes 10 dá 100, vezes 10 dá 1000. Agora, pessoal, submúltiplos, eu tenho um exemplo para te mostrar, mas vamos falar rapidinho dos submúltiplos. Decímetro, que é 10 vezes menor que o metro, centímetro, 100 vezes menor que o metro, e milímetro, Fernando, 1000 vezes menor que o metro. Olha para cá. Quando eu não compreendi as mulheres, que agora eu estou tentando, me esforçando a compreender e conviver harmoniosamente mais com a minha esposa, tudo bem? Fernando, teve uma vez, eu me lembro certinho, que eu... Mas eu fiquei chateado, depois eu falei, que frescura é essa? Que ela pegou, ai amor, o que foi amor? Ai, eu quebrei a minha unha. Acontece, né? Tudo bem, amor? Acontece, não, a minha unha. Para com isso, quantos metros de unha tu quebraste? Aí é claro, Fernando, claro que a mulher vai ficar chateada, né? Ficou uma semana sem falar comigo. Aí eu falei, que é isso, pô. Mas tudo bem, ela ficou uma semana sem falar comigo por causa de 1 metro de unha, pessoal. Por causa de alguns milímetros da unha dela. Tudo bem? O que é que eu quero falar com você? Se você está falando de unha, você não vai medir em metro, concorda comigo? Decâmetro, decímetro, é pequenininho. Então é para isso que existe submúltiplo, no caso, o decímetro. Isso, quer dizer, o milímetro. E a menor unidade é o milímetro, né? Nesse sentido, nessa escala. Agora, boa pergunta agora, dos submúltiplos diretos, não é isso? Agora que o Fernando falou, que a gente vai ver agora na próxima cartela. Bora. Olha para cá. Aqui, Fernando. Quando medimos distâncias muito grandes, mas são muito, muito, muito grandes, como a distância entre dois planetas, utilizamos a unidade de medidas ano-luz, Fernando,
que seria a distância percorrida pela luz no tempo de um ano. A luz que seria 3 vezes 10, oitava metros por segundo. A gente não te preocupa com isso agora. Mas aí a questão é, um ano luz, Fernando, olha quantos metros são, Fernando. É, professor, 9,46 vezes 10 a 15 seria, olha lá, Fernando, 9, não anota isso não, cara, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 metros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, que vem aqui a vírgula, 14, 15. Correto. Tudo isso, cara, tudo isso, 3, 6, 9, seria então 1, 2, 3, 4, 9 quadrilhões, 460 trilhões, eu acredito, Fernando, de metros. É por isso, pessoal. Claro, a distância daqui para outro planeta, pessoal. Ano-luz. Deixa eu ver quantos metros são. Não pode, né, galera? E os biólogos? Quando eles vão medir tamanho de uma célula, Fernando, por exemplo, eles não podem medir metro. Eles vão pegar nem milímetro. Nem milímetro. Quer dizer, algumas sim. Quer dizer, na verdade, quando a gente fala, existem células como óvulo e tudo mais e tal, né? Que a gente pode medir até em milímetro, que é a maior célula, no caso, né, do corpo humano. Mas aqui, gente, oficialmente, o instrumento para medir células é o angstrom. Tudo bem? O angstrom é 10 a menos 10 metros. 10 a menos 10 metros. Se você está entendendo, olha para cá e me responde agora. Qual ou quais as unidades medidas mais convenientes para medir? Vai lá, Fernando, bora ver se eles vão entrar na interatividade. A altura de uma árvore. Responda. Deixa eu ver aqui, quantos aqui pra quilômetros tem essa árvore da frente da escola. Quantos quilômetros, Fernando? Ei, pessoal. Qual é a unidade mais conveniente para medir a altura de uma árvore? Acho que deve ser aqui uns milímetros, né? Uns 10 milímetros. Será? Sabe, for grande. O que, que seria, pessoal, o... Estou respondendo aí, né, Fernando? Eu vou acostumar, eu vou acostumar. Estou respondendo já, olha, bom jardim, já respondeu o metro. Oh, muito quilômetro bem. Quilômetro 200 também, já falou que é o metro. Então vamos para a letra B, um pedaço de uma unha. Ah, acabei de falar, Fernando. Um pedaço de uma unha seria o... Menor unidade. Opa. Menor submúltiplo do metro, né? Milímetros, milímetros. Que seria, no caso direto, no caso do nosso tempo, mm, tá certo? Mm. E a distância de Belém para a sua localidade? Bora pegar a fita métrica, Fernando, 1 metro, 2 metros, 3 metros. Qual seria então, pessoal, o... Só tá respondendo aqui, olha lá, milímetro, foi a letra B. Quilômetro, muito aqui, bem. Ó, quilômetro. Percebe, então, como a aula está tranquila, a aula é light, você só tem que saber o que são grandezas, o que são unidades medidas e as grandezas convenientes, as unidades medidas convenientes para medir as grandezas. É só isso. Se você entendeu isso, dá para ir avante, né, Fernando? E aí, pessoal, depois disso, nós temos aqui, rápido para mostrar para ti, unidade de medida decimais, na verdade, são múltiplos de 10, tudo bem? Que seria a área. Gente, se aqui você mede o comprimento em metro, tudo bem? Metro. A largura de um campo de futebol em metros, tá certo? Quando você vai multiplicar o comprimento com a largura, você vai ter um metro vezes metro, tudo bem? E metro vezes metro é nada menos do que um metro quadrado. Vamos imaginar uma lajota, Fernando. Olha para cá, pessoal. Na verdade, é mais esse porcelanato que existe, né? Mas enfim, uma lajota com 1 metro quadrado. Quadrada. 1 metro de comprimento, 1 metro de largura. Se nesse exato momento você percebe que existem 30 lajotas na sua sala de aula, 30 lajotas, o comprimento dela é 1 metro, a largura dela é 1 metro, quanto é que é de área? 1 metro vezes 1 metro, então, 1 metro quadrado. Se tem 30 lajotas de 1 metro quadrado, vão ter o quê? 30 metros quadrados, opa, 30 metros quadrados de área. Isso. Primeira mancada do ano. Tu está me olhando daqui, eu estou olhando para cá. Tudo bem? Sou a primeira, tudo bem? É que está nervoso aí na primeira aula, eu tô, né? Eu estou assim, ansioso falando contigo, não é? Mas tudo bem, pessoal. Você conseguiu compreender 1 metro quadrado se tiver uma lajota de 1 metro? Tá certo? De lado, um metro. Um quadrado, né? 1 metro por 1 metro dá 1 metro quadrado. Se tem 30 lajotas, 30 metros quadrados. Tudo bem? Aproveitando então para falar do volume. Sim, um tanque que tenha 1 metro de comprimento, 1 metro de largura e 1 metro de profundidade. Aí como se fosse uma caixa. Uma caixa, exatamente, não é? Seria então 1 metro, 1 metro e 1 metro, você vai fazer M vezes M vezes M. M elevado a 3. 3 vezes. 1
metro cúbico. Se você tem uma piscina, essa piscina tem 50 metros cúbicos. Então significa dizer que essa piscina tem 50 vezes essa caixa que você falou medindo um metro cúbico. Tá bom? Mas não te preocupa, mais uma vez, essas transformações a gente vai ver em outras aulas. Isso, a aula de hoje é só para te conhecer as unidades, ver o que trabalha no comprimento, ver o que trabalha exatamente, na área. Exatamente. É só para isso. Ok, pessoal? Então, na cartela, falando acho que da última cartela, já falamos aqui do volume e agora da massa. Múltiplos da massa, tá? Primeiro que a massa, gente, tá certo? Não é o grama, não. É o quilograma, tudo bem? É o quilograma. Os valores maiores... Perdão. É, de fato, o quilograma, tá certo? E aí os múltiplos têm decagrama, hectograma e quilograma. É porque muitas das vezes a pessoa pensa que o padrão é o grama. Mas não o grama, é o grama. Se a gente for observar, o grama tá centralizado. E centralizado, tá, e você tem os maiores e os menores. Isso. Os submúltiplos, decigrama, centigrama, miligrama. Você vai a um açougue, 1 quilograma de carne, 2 quilogramas de carne, por aí vai. Tudo bem? E por fim, seria... a capacidade, os múltiplos da capacidade. A capacidade seria o que então, Fernando? É o instrumento para você medir o quê? No caso, o líquido. O líquido, qualquer determinado líquido, né? Um litro de água, seja lá o que for. Valores maiores, decalitro, hectolitro, quilolitro. Fernando, é meio esquisito, não é? Mais usual seria o litro e o mililitro. É o famoso, tá, famoso ml. Né? ml. Agora, observa aqui, pessoal, que tu já deve estar pensando. Professor, mas tu falaste que o volume, metro cúbico, geralmente a gente fala litros. Opa. Nas próximas aulas, a gente vai buscar essa relação, então. Que você pode falar do volume, tá certo? Comparando com a capacidade, mas o volume seria o padrão metro cúbico. E a capacidade, litros. Tudo bem? Mas tem essa correlação entre elas. Pessoal, sabemos da importância de exercitar para fixarmos melhor os conteúdos das aulas. Pensando nisso, a Secretaria de Estado de Educação disponibilizou exercícios para vocês no site da SEDUC, www.seduc.pa.gov.br, na aba Para Casa. Lá você pode fazer vários exercícios online. E também você pode rever as aulas quantas vezes quiser no portal Cultura, www.portalcultura.com.br, no YouTube ou pelo celular, baixando o aplicativo Cultura Rede de Comunicação. Nossas aulas são consideradas reforço escolar e não serão computadas como conteúdo do currículo escolar de vocês, pois sabemos das dificuldades de alguns de nossos alunos em acessar as aulas. Uma outra questão importante é que o nível de entendimento é acessível a todos, ou seja, essas aulas podem ser assistidas por alunos do ensino fundamental, do ensino médio e para quem está se preparando para o Enem. É importante que você assista a todas as aulas. Afinal, cerca de 70% do conteúdo do Exame Nacional do Ensino Médio é parte do conhecimento do ensino fundamental. Então, vamos para o intervalo, não sai daí, daqui a pouco a gente volta.